E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continuando com a nossa série de Mount & Blade Warband. Bem, galera, seguinte, último episódio, nós estamos enfrentando um Siege aqui em Hind Castle. A gente está esperando nossos soldados aqui recuperarem da morte que a gente teve ali, né? Mas a gente venceu a batalha. E, enfim, enquanto a gente está esperando, a gente vai ficar escaltando aqui em volta para ver o que que vai se proceder desse Siege aqui muito maroto. É, a galera vai perder, olha lá. Já... Cara, eles não perderam quase nada de soldado, véio. Eles trucidaram a galera ali. Beleza, então agora é só a gente esperar a galera. Nossa senhora, calma. Eles estão vindo em cima de mim. É só eu dar aquela aguardada de leve. O cara tá querendo vir em cima de mim? Que porra é essa? Sai daqui, meu irmão. Dá fora daqui. Ah, ficou um cara aqui dentro. Tem um cara ali dentro, velho. Aí, ó, o cara saiu. Saiu? Saiu, saiu. Ah, moleque. Aí a coisa fica bem easy peasy aqui pra nós, né? Fazer o quê, né, mano? Enfim. Vou pegar aqui uns skills, né? Distribuir as skills aqui no, nos dois caras aqui que evoluíram. Que eu preciso de dar uma ajeitada. Deixa eu ver. Esse cara aqui eu pego trainer. Sim, eu vou pegar trainer porque eu preciso muito disso. Vou focar basicamente todo mundo aqui agora, esses novos aqui, em trainer. Essa aqui não deu, mas enfim. Vou pegar outra coisa aqui então. Vou pegar shield mesmo. Pro cidadão. Beleza. Tamo com bastante skill de trainer, tá? Beleza. Eu acho que dá pra gente invadir já esse castelo, sinceramente. Ah, filho da mãe. Eu tenho que ficar olhando. Aí, ó, pronto, agora deu. Eu tenho que ficar saindo e colocando toda hora, porque quando eu coloco lá pra esperar até amanhã, as escadas ficam prontas e o jogo não me avisa, tá ligado? Aí é meio agarrado. Enfim, acabamos de dominar. Praticamente. Ah, velho, não tá aparecendo. Não tá aparecendo as mensagens do lado ali de novo. Que bosta, velho! Deixa eu cortar aqui esses matos. Sair picando o mato aqui. É, agora temos bastante arqueiro, hein? Vambora então. Da hora é os tipos de movimentação que o cara tem. Assim, assim, assim. Tem hora que ele vai assim com a espada pra frente. Acho que ele só vai com a espada pra frente quando você ataca. Sei lá. É, não sei. Enfim, tem quase nada deles aí defendendo, véio. Só tem uns caras mais ou menos aí. É só pegar, mano. O castelo aqui tá de graça. Ó, flechinha ali. Ó, o cara chegou sozinho. Aquele lá que chegou sozinho vai morrer. Agora mesmo sumiu a bolinha dele. Ainda não sumiu. Nossa senhora, só vi um monte de flecha voando. Aí voltou os inscritos. Eu não entendo, cara. Esses inscritos aí é muito louco. Eles somem quando eles querem e eles voltam quando eles querem. Ah, agora queria só ficar atirando ali que nem um idiota. Que já era. Só mete bala, não precisa nem de mirar na cabeça nem nada. Só meter bala. Aliás, flecha. Oh, cadê? Beleza, morreu. Tem um ali que já tá basicamente morto. Tá, agora não dá pra fazer nada. Agora a gente tem que subir mesmo. Acabou, né? Não, ainda não. Tá, deixa eu ficar na cola aqui já que eu vou subir. É, mas antes de subir, gente, isso aqui já vai ter acabado já. Vamos festejar, minha gente. Mais um castelo. Mentira, mais um não, né? De volta.
Sai. Sai. Acabou, acabou. Não, ainda não acabou, caralho. Tá aqui embaixo, cara. Não, tá ali em cima, caralho. Um cara contra o exército inteiro. Nossa, eu dei dois headshots nele e ele não morreu. Ao menos ele é resistente. É porque ele era muito bom mesmo. Beleza, matou só um meu. Aqui agora é padrão, né? Pega aqui as unidades pra dar aquela vendida. Arrecadar aquela grana. Esse castelo aqui antes ele era do Mirza, né? Eu tinha passado ele pro Mirza. Agora eu vou passar ele pro Davian, que o Davian já tá meio puto comigo. Então, enfim, vou passar ele pro Davian, porque aí já fica de boa. Pronto. Aí o Mirza vai ficar um pouco puto, mas não muito. Beleza. Tá aí de volta. Acho que eles não vão fazer agora o Sidney de novo. Não, não vão não. Já foram embora já. Então vamos voltar. Eu não sei onde estão os desertores que estavam aqui no último episódio. Que eu queria matar eles, porque eles tinham uma quantidade legal de cara ali que eu poderia pegar. Eu não faço ideia onde eles estão. Vambora. Eu tenho 12 dias de suprimento, velho. 12 dias. O cara tá fugindo de mim. Ô, meu filho. Não, pera aí, pera aí. Antes de eu te matar, eu vou vir aqui vender os meus prisioneiros. Pra ganhar grana, né? Tem que esvaziar ali os prisioneiros pra depois pegar mais e ganhar mais grana. Esse é o esquema. Esse é o segredo. Sai. Sai. É meu. É meu. Vocês podem ajudar, mas é meu. Eles vão ajudar mesmo. Bandido, você só dá charge, filho. Você não faz nada. Só dá charge. Mentira. Os arqueiros podem me seguir. Segue arqueiros. Que eu vou ser um pouquinho bonzinho com vocês. Deixa eu ver uma região boa aqui pra colocar os arqueiros. Tem que ser uma região alta, né? Tem que ter visão. Aqui, ó. Aqui mesmo. Sai, velho. Faz isso não. Esses caras é árabe, mano. O que que o desertor árabe tá fazendo aqui, mano? Oi. Não corra. Pegar um pouquinho desses caras. Opa! Nossa, foi na hora, hein? Nossa, o cara desacelerou meu cavalo. Filho da mãe. Acertei o cavalo dele. Se eu não consigo te pegar, se você é mais rápido que eu, derrubo seu cavalo, que aí tudo fica certo. Tá, a galera tá vindo ali. Cadê os arqueiros? É, os arqueiros conseguem acertar. Onde eles estão? É, aquele spot ali pros arqueiros foi excelente, hein? Totalmente estratégico. Ah, que isso? Mano, o jogo ele tá dando umas deliradas muito loucas. Parece que o jogo vai fechar, tá ligado? Parece que vai crashar, mas não crasha. Na verdade, esse jogo ele nunca crashou comigo. Então, uma coisa que eu posso dizer é que esse jogo nunca crashou. A não ser quando você minimiza o jogo, né? Quando, aí sim, ele já crashou várias vezes. Quando minimiza o jogo. Vou pegar os arqueiros. Vou avançar um pouquinho com eles, que eles estão muito longe. Deixa eu colocar isso aqui, ó. Exato. Pra vir pra cá, meus queridos. Eu vou até descer desse cavalo meu aqui, que esse cavalo meu tá ruim. Aliás, esse cavalo meu é ruim. E olha que foi caro essa porra. Esse aqui deve ser bem melhor. Esse aqui todo ferido é mais rápido que o meu.
Bom, esses cavalinhos aqui, ó. Cavalo leve. Eles levam uma espada, eles morrem, mas eles é rápido. Não! Volta aqui, seu bosta. Caralho. Tá, ganhamos. Cavalo deserto. Tá, beleza. Vamos pegar a galera. Arrecadar a grana. Eita porra. Esse cara aqui, velho, ele é muito louco, porque ele não tem nenhuma classificação. Não tem um I, não tem nada. É só Black e Horseman. É o primeiro cara que eu vi de exército que é assim. Eu não sei que nível que ele é, não faço ideia. Mas ele é muito bom, então. Com certeza é um nível muito alto. Vou pegar esse Horseman aqui, vai. O resto pode ficar. Opa. Pegamos bagulho ali. Beleza. Dá uma melhorada aqui em pode. E vamos voltar. Eita, tamo com orçamento negativo. Tamo no vermelho, mas não tem problema. Aqui temos muito dinheiro. O problema é o dinheiro no tesouro, né? Eu preciso ter dinheiro dentro do tesouro. Tem dinheiro na minha mão, mas no tesouro eu não devo ter tanto dinheiro. Aí, qualquer coisa eu coloco um pouquinho de dinheiro lá. Que rei bom, né? Ele pega o dinheiro próprio e sustenta o império com o dinheiro dele. Esse é o rei que todos querem. Beleza, então agora que a gente vai para curral, certo? Porque de facto a gente precisa de dar uma olhada lá. Não, meu filho, você tá fazendo merda, velho. Primeira coisa, cara, você não fica perto de mim, tá? Você vê eu passando, vai longe se você tem guerra contra mim. Eu vou fazer agora uma estratégia aqui, eu não vou dar charge, não. Pela primeira vez, em várias batalhas. Vamos lá. Todo mundo posicionando, bonitinho. Coisa maravilhosa. Quanto tempo que eu não faço uma batalha assim? Esses matos malditos. Tá, os Rodox estão pra cá, né? Sim. Estão logo depois dessa montanha aqui, ó. A gente só vai chegar aí. Sabe o que a gente faz? Quando eu der visão, charge. Pronto. É exatamente isso. Nossa senhora. Os caras já pimposando aqui, já. Sapecando as flechas aqui já. Esse cara aqui é o Lorde dele, certeza. Não existe nenhuma unidade de cavalaria com uma espada de uma mão sem escudo. Acho que não existe, não. Se existe, é aquelas bem leve, não desse tipo aí. Certeza. Cadê? Cadê ela? Cadê ela? Sumiu, cara. Sumiu! Não é esse aí. Esse aqui parece a unidade dos nórdicos. É, de fato, acho que esse cara é nórdico, né? É, nórdico sim. Esse exército é exército dos nórdicos. É, eu perdi o Lorde de visão. Mas eu sei que era ele. Eu sei que você não tenta disfarçar, cara. Opa! Meu Deus, que bagunça. Tá, vem aqui. Muito obrigado. Calma aí que tem uns taradão aqui por trás aqui. Aê! É, só falta dois ali, já era. É, easy win. Easy win. É, mano, os Rodox estão levando na bunda aqui, viu? Vou te falar. Estão perdendo bonito, cara. Eles até agora não fizeram nenhuma campanha muito grande pra me fuder de acordo. Até porque as minhas unidades estão muito longe daqui. As minhas cidades, aliás, estão muito longe daqui, então. Faz sentido, na verdade. Enfim, vou capturar essa galerinha aqui, ó. Bastante cara bom, na verdade. Só que é nórdico. Nórdico é só infantaria. Eles são bons pra siege. Beleza. O cara que passou de nível.
Bandido, não vou pegar nem fudendo bandido, velho. Pra que que eu vou pegar bandido pra gente? E, pior que o cara ainda deu. Nossa, o cara ainda conseguiu dar raid ali. Filho da mãe. Tá, vou pegar o resto aqui. Yep, beleza. Vender, né, o que eu tenho. Vender as bugigangas que o meu inventário tá cheio. Também com aquele tanto de comida que eu comprei, né. 80% do meu inventário só tá só comida. Nossa, 6 mil, velho. Mano, é muito dinheiro que eu ganho com o prisioneiro. Puta merda, foi a melhor coisa do mundo eu começar a investir em Manhunter. Melhor coisa do mundo, velho. Best ideia. O negócio dá dinheiro, mano. Quanto dinheiro que eu tô? Deve estar com mais de 70, né? 78 mil, tô quase 80 já. Tá, beleza. Agora a gente vai subir pro curral. Agora sim. Finally. Mano, os caras não param, velho. Tá estando um raid ali. Ah, foda-se. Tô pouco me fudendo. Beleza, chegamos aqui. Não sei porque que eu tô vindo na taverna, mas enfim. Vamos entrar no castelo, vamos falar com o meu ministro pra gente tentar fazer diploma. Nossa, olha o tanto de cara. Eu aposto que tem pessoas aqui que querem entrar pro meu império. De fato, olha pra você ver. Sim, com certeza. Pode entrar no... Sim, com certeza. Entra no meu império. Com certeza, entra no meu império. Com certeza, pode entrar. Ih, entra, tranquilo. Ih, pode entrar, fião, é nóis. Velho, olha isso, mano, eu consegui. Nossa, velho, consegui um monte de lorde pro nosso império agora, hein. Porra. Agora sim. O problema vai ser eu achar feudo pra todo mundo. Mas não tem problema não. Mas não vai dar um jeito, não vai dar um jeito. Não, não, não quero te demitir, não. Tá, o ministro aqui, né, a mulherzinha. Ok, minha filha. Eu preciso te fazer. Olha, peraí. Peraí. Sim. Tá falando da situação dos dois caras lá que estavam. Intriga, intriga. Peraí. Sim, por favor. Vou resolver a disputa entre os dois ali. Tá. Deixa eu ver aqui, peraí. Um emissário. Com certeza, um emissário pros nórdicos. Exatamente isso aqui, ó. Não, eu não vou. Nem fudendo eu vou fazer isso. Eu não quero. Eu quero amiguinho. Nem fudendo eu vou falar com eles que eu sou vassalo deles. Não. Fazer um tratado de não agressão. Sim. Quem que vai fazer isso? Tem que ser alguém persuasivo. Tá. Então, pera aí. Vamos sair aqui que eu tenho que pegar um companion que seja persuasivo. E que eu confie nele. Persuasão, esse cara aqui não presta. Temos um cara aqui que não presta. Esse cara aqui eu pego First Tide, exato. Esse bagulhinho aí mesmo. Se bem que ele tem 3 pontos de habilidade para distribuir, só que eu não sei não. Acho que não. Tá, beleza. Vamos ver aqui quem que tem persuasão boa. Aqui, ó. Zero, não. Não. Nem fodendo. Se bem que ele tem 4, né, aqui, ó, de ponto de habilidade que eu posso colocar persuasão. O Rolf. Acho que é o Rolf mesmo, velho. Eu vou colocar persuasão, não.
É o Rolf mesmo, velho. Pegar o Rolf. Pegar todos esses pontos de habilidade dele. Não, não, calma, não é ele não. Não é ele não. Era o Rolf que eu tava falando? Não. Quem que era, velho? Eu tô maluco aqui. Era esse cara então, não era? Cara, eu tô doido. Tinha um cara que tinha. Eu tô maluco, galera. Tá, pera aí. Eu tenho que achar alguém que tenha bastante ponto então pra distribuir. Tinha um cara que tinha 4 pontos pra distribuir, cara. Cadê esse cara? Eu tô cego, eu tô cego. Galera, eu tenho problema. Eu não li o cara. Ah, esse aqui. Esse mesmo. Exato. Tá, vamos lá. Distribuir 4 pontos persuasão em você. Ah, quem que é você? Você é o. Alien. Alien, né? Alien. Alien, beleza. Então, agora temos um emissário. Você vai ser o nosso emissário, cara. Você vai lá conversar com eles, bonitinho, falando que você quer que nós façamos um tratado de não agressão. Exato. Desse jeito. Os nórdicos. Tratado de não agressão. Alien, exato. Sim. Por favor, deixou o exército, eu sei. Iruma Castle eu preciso de dar pra alguém. Verdade. Eu posso fazer eu mesmo, Lorde de Iruma Castle. É a coisa que eu vou fazer. Pega Iruma Castle pra mim. Aí vocês perguntam: caralho, você tá maluco? Não, é que eu quero mesmo. É aqui do lado, mano. Olha lá de curral aqui. E isso vai acabar aumentando mais ainda a quantidade de soldados que a gente pode carregar, né? Isso tem um tempão que já tá sem Lorde, então foda-se. Pega pra mim mesmo. Os próximos castelos a gente pega e distribui pra galera, né? Daquele jeito. Tá, galera, então, seguinte, eu vou encerrar esse episódio por aqui. Mandamos já um emissário lá pros nórdicos para fazer um tratado de não agressão. Eu fazendo esse tratado de não agressão já me deixa até aliviado. Vai melhorar mais ainda minha relação com eles. E eles não vão poder atacar nada contra a gente. Eu acho que não tem como fazer os outros níveis lá de pedir aliança ou pacto defensivo, porque eu não tenho relação com eles, ou então porque eu preciso fazer o tratado de não agressão primeiro. Não sei. Mas não tinha lá as opções, vocês viram, né? Só o tratado de não agressão mesmo. Mas então é isso aí, galera. Vai ser isso por aqui. Próximo episódio a gente vai avançar. A gente precisa dominar agora alguns castelos e feudos pra gente conseguir distribuir pros lords que chegaram, né? Vocês viram? Tô com lord pra caralho agora. Isso é bom, na verdade, bom pra caralho. Mas é isso aí, galera. Vai ser isso por aqui. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar seu like. Adicionar os favoritos, não se lembre de curtir e compartilhar esse vídeo na página do Facebook, canal tá na descrição. Dicas construtivas e sugestões, deixe nos comentários que isso é muito importante. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Valeu, até a próxima. Fui.